Pra você entender, ela veio de audiência de custódia. Ele não nasceu aqui, o juiz determinou que eu recebesse aqui, porque ele não tem outra pessoa, e ele veio pra cá, com ela. Qual que é a idade dele? Tá com 14 dias hoje. 14 dias? É. Ele nasceu aqui então? Nasceu aqui. Como é que foi a experiência? Experiência, porque eu tô esperando eu ir embora qualquer hora com ele, né? E por devido a minha filha trabalhar e ela estudar, aí eu prefiro eu cuidar dele aqui dentro. E na sua opinião, que as condições para a criação dele são boas? Você pretende ficar com ele aqui? Não, eu não pretendo não. Quando chegar as idades dele, eu vou mandar ele. Berçário 1. Até o final primeiro? Berçário 2. Esse aqui é o berçário 3. Para atender, assim, inicialmente, todas as gestantes e as parturientes que tem na Caixa de Inclusão Provisória. Foi um projeto inicial para atender rapidamente a situação das presas. Eu fiz algumas adaptações nas celas normais, que faz parte da carceragem, para melhorar a condição e o atendimento das mães que estão com crianças de colo e recém-nascida e das gestantes da unidade. Hoje são quantos nessa situação? Quantas gestantes ou mães? Hoje eu estou com 3 gestantes confirmadas, né? Estou com 5 crianças, sendo 4 de colo e uma de 1 ano e 5 meses, quase 2 anos. E quanto tempo elas podem ficar aqui, essas crianças? Na verdade, a lei de execução penal ela é muito inespecífica. Ela fala que ela tem que ficar no mínimo 6 meses, que é a época da amamentação das crianças. Mas aí tem todo um processo de adaptação, de conseguir alguém da família que tenha condições de dar um atendimento a essa criança, receber essa criança. E no último caso, se não tiver como, um encaminhamento para os órgãos competentes, que é o Conselho Tutelar e o Juizado ou o Ministério Público da Infância e Juventude. Mandou quebrar do lado, nem sei se foi lá, não. Da frente, eu transformaria ela em imóvel de receita menina. E essa parte de trás, eu transformaria ela em berçário, com 10 lados. Assim seria divisórias para dividir ela, separar, fazer um banheiro, entendeu? Um fraldário para trocar os bebês. Não é um projeto muito caro, entendeu? Entendi. E ela ficaria afastada de tudo que não presta, que é dentro da ala, entendeu? Lá eu tenho muita dificuldade de controlar. Sim, na sua opinião, por que que não deslancha um projeto desse com tanta facilidade igual a outros? Sei lá, investimento em rodovia, saúde, educação. É porque preso não dá mídia, né? Preso não dá retorno. Assim, à vista da... assim, geral da sociedade, não dá retorno, mas na verdade todo preso que a gente consegue reintegrar aqui ou ressocializar ele traz um retorno para a sociedade, porque de uma certa forma, quando ele volta para a sociedade, ele voltando melhor, ele não vai trazer transtorno para a sociedade, continuar roubando, matando, entendeu? Mas é muito complicado da sociedade entender esse caminho, que é um número muito pequeno, mas é muito relevante para a nossa segurança lá fora.